Gente, para amanhã quero que vocês façam uma pesquisa sobre a profissão que escolheram e tragam uma redação nesta folha, tudo bem? Papai disse que não vai assistir o filme com a gente hoje à noite, que vai passar a noite inteira no hospital. Você sabia que monstro não tem dó de criancinha? Se ele pega, ele come ossinho por ossinho. Ah! Eu não tenho medo!